Existe alguma época do ano que é pior para as doenças endêmicas? O sol, a chuva ou a estação podem interferir? Bem, geralmente essas doenças, elas acontecem de maneira linear no estado do Rio de Janeiro durante todo o ano. Agora, quando a gente fala, por exemplo, de leishmaniose, que é transmitida por um flebótomo, pode-se ter um aumento de casos na época do verão, porque no verão esse mosquito, né, esse flebótomo que é chamado de mosquito palha, pode aumentar, então vai aumentar a transmissibilidade.